Então, damos as boas-vindas ao professor Carlos Fiolhais e agradecemos muito a sua disponibilidade para enriquecer o nosso ciclo de Seminários em Estudos Globais e nos ofertar uma, uma conferência nesta sessão sobre um tema tão ponderoso e momentoso que é o tema da, da, da pandemia que estamos a viver na relação com a problemática da globalização, o estado da globalização em, em que o mundo vive. São dois estados, o estado de pandemia no estado da globalização, que já vem de há, de há mais tempo. E agradecemos também a presença do Dr. David Marçal, que tem sido eh, parceiro do professor Carlos Filhares em livros, que têm sido editados ultimamente, muito pedagógicos para a divulgação da ciência e para nos dar acesso ao conhecimento científico e tem-nos ajudado também a desconstruir, tem os dois ajudado a desconstruir mitos e estereótipos em torno de questões que se ligam à ciência e à história da ciência. E é um privilégio ter o professor Carlos Filiás entre nós, como grande pensador e estudioso eh, no, da cultura portuguesa, da história da ciência, como cientista, que, grande cientista que é, e ao mesmo tempo grande estudioso da história eh, da ciência. É uma honra para nós eh, termos um estudioso, um investigador e um pensador que atualmente é uma voz crítica, nos ajuda, nos ajuda a discernir os caminhos entre os problemas e desafios de hoje. E agradecemos também mesma ao professor David Marçal, também por fazer esta parceria, que já tem feito há anos com o professor Carlos Filhaz e aqui também faz o nosso seminário. É honra ter-vos os dois. Agora dou a palavra ao professor, doutor David Marçal. Tenha a boa Boa tarde a todos. É também uma honra e um prazer estar aqui Uh, nesta sessão convosco, então eu faço uma apresentação muito sucinta do professor Carlos Filhais, que realmente é subejamente conhecido. Portanto, é professor de física da Universidade de Coimbra, autor uh, com uma obra vasta publicada, dezenas de livros, uh, alguns deles editados em outros países. Em Portugal tem publicado uh, muito nos últimos anos na Gradiva e na coleção Ciência Aberta, uh, que, o próprio, que o próprio dirige. Nós os dois temos alguns livros em comum em coautoria. Uh, o Carlos é um dos cientistas e divulgadores de ciência mais conhecidos em Portugal, uh, que já foi agraciado com vários prémios e, distin e distinções, tais como o Prémio José Mariano Gago, da Sociedade Portuguesa de Autores, ou o Grande Prémio Ciência Viva, em 2017, o Prémio Rômulo de Carvalho, uh, o Globo de SIC uh, e a Ordem do Infante Dom Henrique. Uh, portanto, Carlos, uh, avança. The floor is yours. Ora bem, obrigado David, obrigado José Eduardo é um gosto estar aqui convosco para um diálogo à volta de um tema que nos preocupa a todos estamos numa altura da história do mundo neste século XXI em que fomos todos apanhados em grande medida de surpresa por uma pandemia eu vou projetar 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 um, um slides que preparei para vós. Uh, o tema é a pandemia e a globalização. Eu havia muito a dizer sobre isto, uh, mas eu vou, uh, uh, enfim, dentro da, minha, dentro da minha competência limitada, vou falar uh, da pandemia como um fenómeno em si mesmo global, não é? A própria palavra pandemia diz isso. PAN significa a todos, não é? A epidemia cai sobre a pele, epiderme, uh, tem a mesma raiz e pandemia cai sobre a pele de todos, uh, e, e também a, a questão da luta contra este, este flagelo, que está a, a ser conduzida muito com base na, nos conhecimentos da ciência, e a ciência em si mesma é também um processo global. então temos um fenómeno global que é encarado e combatido através de conhecimento que é adquirido pelo método científico à escala global uh, nem as pandemias são uh, de agora nem a ciência é de agora e eu vou procurar uh, por isso uh, estabelecer uma aproximação histórica uh, até porque sei lá, uh, muito de, de vós tem, tem digamos até mais contato com a história do que eu uh, e, e suponho que ser-vos-á também útil uh, pudermos uh, lançar em conjunto um olhar histórico sobre estes fenómenos. Uh, claro que há outros ângulos, mas sobre eles não não sou muito competente. Por exemplo, o ângulo da globalização sob o ponto de vista económico, uh, uh, o efeito que é o efeito que a pandemia teve nesse processo. Uh, mas isso, enfim, estamos ainda uh, Estamos ainda num tempo um pouco preliminar para ver o futuro, mas não deixarei de fazer alusão no fim a essa questão da, da economia e da nossa vida, dos nossos comportamentos. Um, para, bem, para fazer um resumo uh, quantitativo, esta uh, é, é, este é, este é uh, a escala uh, da pandemia. Começou, uh, enfim, os primeiros casos, como sabem, uh, foram ainda no final de 2019, na China. Uh, análises genéticas permitem saber que terá começado a meio de novembro de 2019 mas uh, o, o caso só ganhou proporções na cidade de Wuhan mesmo no início de 2000 uh, e foi declarado no dia 11 de março pela uh, uma pandemia pela Organização Mundial de Saúde, portanto 11 de março é a data oficial da, da pandemia e, e nós vemos aqui o crescimento a partir de estar por número de meses uh, a partir, uh, digamos, de março da, e vemos, podemos distinguir aqui um pico inicial que uh, parecia muito perigoso mas acabou por não ser nada comparado com, com o que havia de vir. Na altura não podíamos uh, pensar, que não podíamos imaginar que havia de vir isto tudo, portanto tenho certeza é uma das grandes marcas desta, desta pandemia uh, e de início até houve aqui, como vêem Incidência na Europa e na América e outros continentes uh, haveriam de, de dominar. Por exemplo, nós vemos aqui uh, dois picos principais, o, o maior de todos, aqui à volta de abril, e como vêem, uh, a maior, o que faz o volume deste pico é esta cor que é a componente asiática. Deveu-se, sobretudo, uh, este maior pico da pandemia até hoje deve-se sobretudo a um surto na Índia, tal como este segundo pico, este segundo pico deve-se sobretudo a, a no início de janeiro, deve-se sobretudo a, a América, está aqui a América, quer do norte, quer do sul, principalmente do sul. Uh, ao passo que a Europa tem aqui um um surto maior. Antes disso, uh, tem aqui outra vez qualquer coisa no início do ano e estão a ver perfeitamente o que é que se passa na Europa na qual nós estamos inseridos mas um, vamos à história um, enfim já na antiguidade clássica há com certeza epidemias e pandemias uh, mas a maior de sempre não há dúvida nenhuma que é aquela que aconteceu no século XIV, uh, em uh, ao longo de quatro anos e que chega a Portugal não com muito atraso, em 1348, que é a chamada peste negra. É muito difícil calcular o número de vítimas, mas pensamos que foram à volta de 200 milhões de mortes. Atualmente, nós temos aqui em, em nesta pandemia, tenho aqui os números, estamos a atingir os 4 milhões de mortes, o que é um número considerável. Portanto, estamos perante um desastre maior, até na própria história, mas longe ainda da, da peste negra que é devido a uma bateria hoje conhecíamos muito bem, mas na altura não ninguém, não faziam ideia nenhuma. Uh, enfim, há historiadores que dizem que o fim do feudalismo teve muito a ver com esta uh, com esta crise sanitária. Enfim, pode ser discutido. O que é certo é que há uma presença com a atual pandemia uh, com, e a presença reside no facto de, além de enfim, de, além do número grande de vítimas, no facto de ter tido origem também na China. Uh, Uh, demorou bastante, demorou algum tempo a chegar à Europa porque, uh, precisamente porque uh, uh, os transportes eram muito lentos na altura, mas acabou por chegar uh, pela via terrestre e não tanto pela via marítima uh, eu cito aqui um autor que usei, Eduardo Franco e eu muito prezamos, não é? mas ele conhece muito melhor do que eu que é o, o padre António Vieira sobre a uh, uh, uma peste eh, que grassou no século XVII. O século XVII foi um século de várias pestes, eh, na Europa em particular, mas no mundo também em geral. Uh, e então ele, na, na Capela Real, em 1659, portanto já depois da de Restauração, eh, escreve ele, e está nas obras completas do Pantano António Viena, grandes maus são as enfermidades, as feridas, as guerras, os desgostos e os desprezos, os temores e outros. Mas mal em que é forçoso dizer aos camais que fujam de vós, esse é o maior mal de todos os males, esse é o que acaba, o valor na maior paciência, esse é o que tira a vida na maior constância. Tal é o mal da peste. E continua ele: os portos e as barras fechadas, e os navegantes alongando-se ao mar, e não só fugindo da costa, mas ainda dos ventos dela, os caminhos por terra tomados com sabríssimas guardas. O comércio e a comunicação humana totalmente impedidos, as ruas desertas e cobertas de erva e mato, como nos contavam e viram nossos maiores nesta cidade de Lisboa, as portas trancadas com travessas e almagradas, as sepulturas sempre abertas, não já nas igrejas nem nos ados, senão nos campos e talvez que ainda nessas sepulturas mortos, os mesmos vivos que levam a enterrar os outros defuntos. E como mata ou como costuma matar a peste? O modo de matar da peste é por contágio crescendo e continuando-se a corrupção pela comunicação das partes. Corrompe o veneno da peste a primeira parte do ar e, estando uma parte do ar corrupta, pega essa corrupção a outra parte e, assim, de parte em parte, se vai corrompendo tudo. Dá na casa e leva à rua e leva à cidade. Dá na cidade e leva ao reino. Vejam que isto é uma descrição literária muito rica, mas há aqui elementos que nos eh, transportam para a atualidade. Eh, em particular, se nós nos lembrarmos, sei lá, dos campos abertos no Brasil, para receber as espulturas e, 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 e o modo como a vida, a sociedade é toda perturbada por este grande flagelo dando um salto, no tempo Portugal foi um dos países que teve uh, uma peste uh, uh, no mesmo no final do século XIX quer dizer, a peste hoje é um mal do porque tem a ver com questões de higiene uh, mas mais uma vez a globalização na uh, mais rápida por mar há um navio indiano que atraca no Porto e que e que espalha a peste chamada bubónica. Nasciam umas bolhas ou bubões no corpo que não é mais nada, nem nada menos do que a peste negra que ex tinha existido ao longo da história. Então, eh, embora com os limitados, deu no Porto e há um processo de sanitização conduzido, e, e de isolamento sanitário conduzido pelo médico Ricardo Jorge, que era professor da Escola Médica ou Cirúrgica do Porto. O, o que é certo é que... Eh, Houve uma revolta da população e ele teve mesmo de fugir para Lisboa. E a origem do nosso Instituto Ricardo Jorge é um Instituto de que ele fundou em Lisboa, depois de ter tido esta malograda experiência no Porto. Uma das vítimas da, da peste do Porto foi uma das, um dos outros médicos que lá estava para combater, Luís de Câmara Pestana, nascido no Funchal, portanto, madeirense, como o José Eduardo Franco. E que, e que tinha estado em França e que eh, iniciou em Lisboa aquilo que se pode chamar um Instituto Pasteur eh, e no entanto vejam as datas de vida dele ele, ele morre com com eh, tenreidade porque não se podia fazer nada apanhou a eh, apanhou a bactéria da peste eh, na gripe espanhola eh, não sabe bem eh, Uh, em onde surgiu o nome espanhol é indevida muito provavelmente nasceu no sul dos Estados Unidos e espalhou-se rapidamente, até porque estávamos em, uh, ainda na Primeira Guerra Mundial e havia soldados deslocados. Uh, foi uma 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 peste que também muito mortífera, calcula 150 e 100 milhões de mortes, o que significa mais do que toda a Primeira Guerra Mundial, tem mais vítimas que a Primeira Guerra Mundial. Uh, não sabia na altura o que é, hoje sabemos, sabemos qual é o vírus, aliás o vírus nós ganhámos de certo modo alguma imunidade, obviamente ele é um dos vírus da gripe, uh, mas as medidas profiláticas que se tomaram uh, são medidas muito semelhantes às que tomamos hoje de, uh, de separação entre pessoas e de isolamento das pessoas que estão, contra a quarentena, que estão... Contaminadas. Estão aqui os três grandes, aquilo demorou cerca de ano e meio, teve três grandes surtos, eh, extremamente mortais, principalmente o maior do meio, porque eh, apanhou, devido a uma reação excessiva do sistema imunitário, apanhou principalmente os jovens, e há casos famosos, como a mãe de Sousa Cardoso, de, de pessoas que foram apanhadas em tenra idade por este mal. E cá estão as trajetórias... Eh, Agora, aproveitando caminhos marítimos uh, da, da gripe espanhola. Uh, hoje, hoje conhecemos o vírus, está aqui o vírus H1N1. Uh, mas, na altura, embora a palavra vírus já existisse, vírus significa veneno, uh, não, tinha ainda, não tinham ainda sido identificados os vírus que aqui fotografamos com o microscópio eletrónico. Portanto, morria-se sem perceber bem qual era o agente mortal. Uh, a história das epidemias, como eu disse, é muito longa uh, e, e uh, uh, digamos, uh, já falei aqui ao longe a peste negra, uh, a cólera, que não sabemos bem, uh, peço desculpa, a varíola, a varíola que não sabemos, a cólera também, mas a cólera está aqui, mas a varíola, não, já lá vamos à varíola, não sabemos bem qual é o tamanho, muito provavelmente é muito maior do que isto, uh, foi uh, um, uma, uma pandemia muito importante e recorrente. Uh, mas que hoje, felizmente, está completamente erradicada esta doença da varíola. Uh, veja-se aqui uh, o tamanho da, da gripe espanhola, veja-se, uh, enfim, uh, aqui da, da, a perspectiva não é melhor para ver, mas uh, esta está mais longe, é maior. Mas aqui há 25 milhões de mortos, que é, é uma epidemia da SIDA que uh, subsiste nos nossos dias. Hoje em dia a SIDA é uma doença crónica, já não mata tanto como matava, mas é uma das maiores pandemias do nosso tempo. E eh, comparando, temos aqui então a, a, a grande peste, temos aqui a varíola, temos aqui a, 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 a gripe espanhola, a, umas praga, pragas antigas, da Antiguidade Romana, a SIDA. E para comparar em número de mortes, a, a nossa atual... A nossa atual pandemia já excedeu o conjunto das pragas do século XVII, incluindo a grande peste de Londres, que calcula-se ter sido assim, 3 milhões de pessoas. Ora bem, nós já temos 4 milhões de vítimas. Portanto, não é uma coisa pequena. Nós estamos a viver um acontecimento histórico. Bem, com a vantagem que agora temos meios... E tivemos um meio rápido, extraordinariamente rápido, nunca se tinha visto isto. A, a, a vacina mais rápida até agora tinha sido da Papeira, foi desenvolvida em quatro anos. Estas, as vacinas que hoje temos foram desenvolvidas em dez meses. Começaram a ser feitas em março, quando. quando fevereiro de março, e uh, já havia vacina já havia vacinação no início de janeiro do ano passado, no início de dezembro do ano passado. Uh, a primeira vacina deve-se a um médico inglês, Edward Jenner que viveu na transição do século XVIII para o século XIX e o ano da vacina uh, é de 1796. Uh, já antes havia inoculação, uh, de, uh, era um processo um pouco temerário, inoculação da doença de uma pessoa noutra, pensando que inoculando de modo limitado que se podia uh, de alguma modo prevenir, era um processo muito perigoso. Mas o que ele fez foi recorrer a uma forma que para os humanos é mais benigna deste mal que é, digamos a, a varíola das vacas de gado bovino ele reparou que as ordenhadeiras, no campo era um médico rural reparou que as ordenhadeiras que tinham imunidade contra esta doença que chamava bexigas na altura porque fazia isto que estão a ver à pele e, e, e perante isto ele teve a ideia de inocular o vírus de bovino nos humanos que era muito, menos, muito mais benigno do que do que o, a varíola humana. E não é que defendia da varíola humana? Foi esse o início das vacinas. A palavra uh, vem de vaca mesmo, da palavra vaca em latim. Uh, a palavra vacina teve a origem, foi um neologismo do final do século do século XVIII. Uh, cá está a varíola das vacas, que era depois, uh, uma, um, digamos, a matéria da, da vaca era introduzida, a doença era introduzida nos humanos, no nosso sistema imunitário. Desenvolvia-se, ganhava defesas, que é precisamente o processo que agora estamos a assistir em grande escala aqui no mundo e também em Portugal. Felizmente, em grande escala. Um, os movimentos anti-vacina já são desse tempo, <laughs> como mostram, digamos, o pavor nestas gravuras perante a, e a recusa de ser vacinado, com medo, sei lá, que as mulheres fossem, por exemplo, atacadas por touros nos, nos campos, porque estavam-lhe a dar qualquer coisa da, da própria dos animais, não é? <laughs> e portanto com medo que sei lá que nascessem rabos ou chifres uh, e estes movimentos que hoje temos anti vacinas estão longe de, mesmo mesmo digamos uh, estão longe de ser originais são logo desde o início uh, e é muito curioso notar do ponto de vista histórico como tendo havido uma solução para a varíola primeiro na Inglaterra a varíola tinha causado horríveis males na, na América Central e do Sul digamos o os espanhóis e também em parte os portugueses triunfaram na América do Sul, porque o sistema imunitário deles, dos indígenas, não estava preparado para a varíola. E de modo involuntário, a varíola matou muito mais gente do que, do que uh, as armas que os conquistadores levavam. Mas vejam a rapidez para o tempo com que isto foi feito. Em 1796, a primeira vacina na Inglaterra. Uh, em em, em 1799, três anos depois da primeira vacina da varíola, no chamado Hospital de Inoculação em Lisboa, eh, porque já havia processos de inoculação anteriores, eh, que não era, do, do, digamos, do vírus animal. Uh, o artigo científico do Jenner, uh, uma pesquisa sobre as causas e efeitos da vacina da varíola, uh, foi traduzido em português e impresso na Real Oficina Régia, na oficina, peço que eu, na oficina Régia, em 1803, também não demorou muito, cinco anos, e publicado as pensas do Estado. Um, a primeira vacina do Brasil, que na altura era uma colónia portuguesa, eu lembro que para o ano são os 200 anos da independência. Um, e este ano está se a comemorar os 200 anos do regresso da família real. Um, e, portanto, é o período, digamos, das este período início do século XVIII, das invasões de Napoleão e da, em consequência disso, a transferência de acordo com o Brasil, alguns chamam fuga. Que se, o processo é entre 1807 e 1821. E reparem que a primeira vacina no Brasil, que na altura estava sob tutela é feita logo em 1804. Isto é um processo também de globalização. Portanto, a vacina foi imediatamente transferida por mar e não era fácil porque não havia caixas frigoríficas. Não sei se sabem como é que se fazia isto. Pegava-se até, enfim, é, tudo isto é criticável do ponto de vista ético, mas pegava-se em Escravos que vinham de lá e ia passando de uns para os outros a vacina. Quer dizer, iam encetando o vírus e depois desenvolvia num, depois passava para o outro, depois passava para o outro. Aquilo tem os tempos próprios. E era assim que era transportada a vacina. A vacina era transportada de braço em braço por um conjunto de, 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 de escravos. Em 1805 são os vacinados os infantes, os filhos do regente Dom João VI, dando como exemplo. A, a corte transfere-se. Há um médico português, Eduardo Carneiro, que escreve um opúsculo contra as vacinas que foi muito popular em Portugal e no Brasil. E em 1800, ligado à corte no Rio de Janeiro, aparece pela primeira vez em, em território nas, na altura nacional, podemos dizer isto, porque a capital estava no Rio. A instituição vacínica quer dizer existe um instituto próprio para a vacinação, um instituto oficial e nasce no Rio de Janeiro. Cá está a transferência, a transferência da corte. Começaram por ir aqui para, para Sábado da Bahia e depois mais tarde para o Rio. Aliás, a Armada separou-se em duas partes. Aqui na Ilha da Madeira, aqui. a Ilha da Madeira está sempre aqui a aparecer nestas histórias, passam também pela Madeira. Ora bem, quem, a instituição que é em Portugal vai funcionar de apoio à vacina é a instituição a Academia das Ciências, que tinha sido fundada no século XVIII, no final do século XVIII. Depois da viradeira do Marquês de Pombal, e tem este lema: se não é útil o que fizemos agora, isso será E de facto, reparem o símbolo. Uh, ele ele eles, uh, foi criado em 1812, a gestão Vacínica, por um conjunto de médicos notáveis: uh, Bernardino António Gomes, que é médico de paredes de couro, Zé Feliciano de Castilho, pai do, pai do António Feliciano Castilho. Já agora, o António Feliciano Castilho foi cego porque enfim não pode tomar no caso não era a varíola mas outra doença que ele teve em pequeno e que conduziu à cegueira por falta de vacina uh, e um nome que também um brasileiro famoso em alguns círculos pelo menos fazia isto Mel Franco porque escreveu um, um livro chamado No Reino da Estupidez que é um livro em que ataca digamos o o reitor as autoridades da Universidade de Coimbra no período portanto já da reforma uh, pós reforma Pombalina uh, Uh, Eles estabelecem em Portugal Continental uma rede de vacinação nacional, com a vacina voluntária e gratuita, tal como é hoje, a começar pelos órfãos à, à conta do Estado, e distingue-se neste processo um conjunto de mulheres, uma das quais, Maria Isabel Van Zeller, uh, de origem, uh, suponho, holandesa. E uh, outras mulheres, Angela Tamanini, etc., que, reparem, as mulheres não tinham assento na academia, mas elas ganharam medalhas da academia e tornaram-se membros de correspondentes da academia só pelo seu denudado trabalho de vacinação. Portanto, as mulheres que estavam afastadas da ciência começaram aqui a ser transportadoras de ciência. Uh, para verem a ação da Igreja, que é, é importante notar, <laughs> há uma carta de uma agência governamental em Lisboa para o arcebispo da Bahia. Em que diz, por arcebispo primaz, em 1813, diz assim: sendo a vacina reconhecida por todas as nações civilizadas como preservativa inocente da e epidemia das bexigas, que sem ele poucos deixavam de ter e muitos morriam, e já felizmente muito experimentado neste terreno, até que o paternal exemplo que deu o príncipe regente Nosso, Nosso Senhor, fazendo vacinar seus alguns dos filhos. Reparem, portanto, <laughs> isto é escrito ao arcebispo, e na, na página seguinte. Diz que Vossa Excelência promova a vacinação por todos os meios possíveis, especialmente pelo exemplo, sempre mais poderoso que o Conselho, procurando não só fazer vacinar todas as pessoas da sua família que não tiverem tido bexigas, os empregados em uns seminários e outras corporações que estiverem debaixo da sua inspeção, mas também persuadir as pessoas principais e que tem tão louvável procedimento. Isto é extraordinário, esta carta, porque mostra o papel que a Igreja tem, e através da rede, para os seus súbditos a ler lembrar, seus julgos, que não cessem de persuadir aos fregueses, por todos os modos, especialmente na citação da missa, em alguns domingos, as utilidades da vacinação, exultando a que se pratique por todos os que estão a citar. Portanto, as pessoas que falam hoje em oposição entre ciência e religião deviam lembrar-se, <laughs> digamos, do papel pioneiro eh, que teve a, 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 a igreja portuguesa, no caso, na vacinação. Cá está o médico Bernardino Gomes cá está a senhora, Maria Isabel uma família ligada aos vinhos do Porto, que ainda hoje existe. Um, falando então agora do novo coronavírus, que apareceu por uma mutação genética quando não se esperava, ou antes, sabia-se sabia que havia a possibilidade de ocorrer, mas não se sabia qual é a mutação, mas não se sabia que mutação era, onde foi, como foi, ainda hoje, digamos, há, há investigação sobre isso, mas devido a, digamos, haver carreiras aéreas, de facto o espalhamento foi muito rápido espalhou-se sem haver muitas vezes consciência disso quando se fez a, a quarentena em Wuhan foi muito drástica os autoridades locais e centrais chinesas logo se aperceberam daquilo perante uma negação inicial, logo se aperceberam daquilo, fecharam uma cidade inteira a sete chaves, montaram os de campanha e, e cortaram de algum modo pelo menos para a China, o mal pela raiz mas o mal já estava espalhado pelo, pelo, pelo mundo Uh, vejam, pela Europa, uh, aqui surge a partir de Itália, para Portugal surge a partir da Itália, hoje sabemos a origem disto, a América, tudo se espalha rapidamente e, e, e um vírus vai à boleia, o vírus vai à boleia de, das pessoas, é muito fácil, porque o vírus uh, é parasita e, portanto, é extremamente minúsculo, ele precisa de um hospedeiro para viver, hoje sabemos o que é o vírus, não vou elaborar sobre isso, uh, mas também sabemos que os cientistas chineses, logo em janeiro de 2020, Fizeram a sequenciação uh, e, e é com base nesta sequenciação que foi não só feita, como imediatamente divulgada, que começaram a fazer os chamados os testes de PCR, não é? Aqueles testes que até Cristiano Ronaldo, a certa altura, teve de fazer, mas duvidava. Ele duvidou que aquilo funcionasse. Mas é dos, é dos testes com mais exatidão que se pode ter para para um, para quê? Porque é uma testação genética. Há sequências do vírus a gente compara com este padrão e vai-se ver, se encaixa no padrão, é mesmo. Se, se, é, se, é, se é igual ao vírus, é, então é porque é mesmo vírus. Uh, é, é preciso ver que a ciência não se faz de repente. Uh, e a questão da sequenciação genética é uma história que começou em 1967 com um cientista britânico, já falecido, Frederick Zanger, que, uh, que de, fez pela primeira vez a sequenciação completa de um vírus, um vírus que ataca bactérias, um vírus muito pequeno, só tem Uh, 11 genes, uh, mas daí para desde 77 até hoje só tem crescido e isto é a nossa geração uh, o século começou talvez o maior evento científico deste século foi uh, o anúncio da sequenciação completa do genoma humano com 23 mil genes uh, e, e de algum modo digamos o que avançamos daí já foi sequenciado o homem de neandertal quer dizer a partir de a partir de fósseis uh, a parte perigosa dos genes, porque é aquela que penetra nas, nas células humanas, que aproveita um receptor, é a chamada espícula, e também já foi, e é, uma, é uma molécula, uma molécula muito grande, uma proteína, já foi, neste caso, feita a imagem desta proteína. O David Marçal é especialista nesta área da, da imagiologia de proteínas, trabalhou. Nesta faixa, através de cristografia com raio-X, e lembro também que já sabemos fazer isto desde 1955, e a primeira proteína que foi, cuja imagem foi tirada usando raio-X foi a insulina, que é uma proteína importantíssima, digamos, na nossa fisiologia. Então, logo que se soube que havia um novo vírus, a ciência de algum modo explodiu, principalmente as, esta área biomédica. Nós na física estamos habituados a colocar pré-prints e a divulgar os trabalhos antes de ser publicados. Passou-se a fazer o mesmo em biomedicina. Um, isto é, digamos, um gráfico que mostra a explosão de trabalhos que houve, uh, conforme as bases de dados, uh, pode, não, perco, conforme as bases de dados pode ser aqui, uh, pode ser maior ou menor, uh, mas uh, ao mesmo tempo cresceram também aqui embaixo os pré-prints. Que não era, coisa que não, que não era comum, quer dizer, artigos estão acessíveis, a informação tinha de ser rápida, estão imediatamente acessíveis logo os altos ainda que não tenha havido a revisão pelos pares. Com certeza não foram publicados artigos errados, mas a, a informação, usando a maquinaria que a própria ciência tinha construído, a, a internet, de repente, neste mundo global, a ciência estava a funcionar à escala global, e pessoas que estavam a tratar dos assuntos passaram de repente a tratar do assunto Covid. Uh, os primeiros artigos foram feitos na China, mas imediatamente a Europa e os Estados Unidos uh, uh, começaram a produzir mais que a China uh, mas, uh, e continuam a produzir portanto hoje há uma parte muito significativa, portanto continua a ser um assunto de grande atualidade é uma parte muito significativa de, de artigos de, de, da área da bi biomedicina uh, sobre esta doença e, e sobre as suas sequelas, sobre as quais sabemos pouco e ao mesmo tempo sabemos que este a questão do vírus invadiu, a questão da pandemia invadiu também outras ciências sociais e humanas, a quantidade de artigos já foram escritos na área da sociologia, na área da economia. Por outras palavras, um, um problema global tornou-se um assunto da ciência global nas várias áreas do conhecimento humano. Um, é, o facto mais espetacular, como eu já disse no início, foi de facto a, a criação da vacina. Em particular, estas novas vacinas. Uh, estas novas vacinas, nós não injetamos o vírus lá dentro, as vacinas genéticas. Nós o que colocamos lá dentro, através de uma cápsula especial, um processo na que colocamos lá dentro, é o, o mRNA, o RNA modificado, uma molécula que foi artificialmente modificada para ter a mensagem com o código do, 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 da proteína da espícula. O que é que se quer dizer? Entra lá na célula, o resto se faz, entra lá na célula, a nossa maquinaria molecular vai ler a mensagem vai ler este código e vai fazer a proteína, não faz o vírus faz a proteína só é isso, eu já fui vacinado com esta vacina da, eu fui vacinado com a Pfizer e, e o meu não tive grandes reações adversas, mas o que faz é o velho processo do Dr. Jenner apareceu, com a, com a diferença isto é uma grande diferença é que não é lá colocado, noutras vacinas é colocado o vírus, mas neste caso é um vírus inativado, com certeza mas neste caso é apenas colocado uma proibição minúscula do vírus, porque para o nosso sistema imunitário aprender. Tal como no caso do, do, da varíola do Género. Uh, mais uma vez, a ciência não nasce do zero. Uh, em 2008 tinha havido um paper numa revista chamada Terapia Molecular, cujo primeiro autor era uma senhora húngara, a senhora Catalina Caricó, com autores também de todo o mundo, do Japão, dos Estados Unidos, etc. Esta senhora uh, nunca atingiu o símbolo da vida académica, mas atingiu o símbolo da vida empresarial, porque é vice-presidente da BioNTech, a empresa alemã que começava dirigida até para um casal de turcos, cientistas turcos, médicos, que um, pôs em prática o quê? Essa e a, e a empresa moderna em Boston puseram em prática, digamos, o que, é que está neste artigo. Diz que uh, as modificações do RNA que se faziam uh, não, eram, não tinham efeitos clínicos razoáveis e o que eles fizeram neste artigo, fizeram uma modificação que tinha potenciais aplicações terapêuticas. Quem é que ia adivinhar uh, que um artigo de 2008, um obscuro artigo de 2008, ia ter este impacto agora? As empresas já, já existiam, a Moderna e a BioNTech, só que é que estavam a fazer outras coisas. Uma, a Moderna estava a tratar de problemas cardíacos e outra estava a tratar de problemas de cancro. E de repente largam tudo e vão fazer, digamos, a vacina. Vão modificar o RNA para... para para fazer los Não foi muito difícil tecnicamente. O problema foi que tinha de fazer o teste e o teste demora algum tempo. Todos os tempos foram acelerados e, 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 e chegamos à situação atual. Conseguiu-se começar a fazer vacinação em massa, incluindo em Portugal. Estamos a fazer uma vacinação maciça e com base, digamos, num artigo de, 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 de um conjunto de artigos, mas em particular um de 2008. E cá está, Caroli Weissman, uma senhora da minha idade, 100 e tal anos. Uh, húngara húngara uh, e o doutor americano, imunologista, a serem vacinados na, na Universidade da Pensilvânia no véspera de Natal passado. Foi a sua prenda de Natal. <laughs> a sua prenda de Natal foi a vacina. Uh, da... Ora bem, então, uh, vamos ver em particular agora, o, em particular agora o, os Estados Unidos. Estamos a falar aqui da Pensilvânia. O que é que aconteceu? Aconteceu que houve várias vagas, em particular esta muito grande. E eu acho que assinalei aqui embaixo com uma seta o dia 20 de janeiro. O dia 20 de janeiro, que é o dia da, da entrada da tomada de posse. Peço, estou, a ser, estou a ser, estou a ser. Peçam para desligar o microfone. Estou a ser interrompido com o microfone. Quem tiver a, desligue o microfone, quem estiver a assistir. Muito obrigado. Está aqui ensinalado com a seta, o dia da tomada de posse do atual presidente Joe Biden. Como sabem, Trump foi negacionista negou, digamos, que a doença fosse perigosa uh, uh, e, e disse uma data disparata, toda a gente sabe uh, os disparatos que ele disse sobre injetar alixir e coisas desse género, mas a coisa neste momento, ontem foi o dia da uh, o dia 4, foi, o, uh, foi ontem o dia da independência dos Estados Unidos uh, e, e ele tinha anunciado que tinha o um, um objetivo de ter vacinado 70 milhões de pessoas, etc, e praticamente atingiu esse objetivo, como a situação pandémica está controlada nos Estados Unidos Uh, nos outros países, uh, isto é um cartoon, só para alegrar, as, alegrar aqui a, a apresentação. Nos outros países, infelizmente, não é assim. Isto é o Brasil. O Brasil é uma tragédia. Uh, vejam uh, o número de novos casos diários. Chega a atingir 80 mil novos casos diários. E, e estamos a falar de uma doença em que morrem, em média, 2% das pessoas atingidas. Portanto, com, vejam o número de mortes diárias com 60 mil novos casos diários. Uh, 80 mil, que é o que está a acontecer. Nos últimos dias caiu um bocadinho, mas estamos ainda num patamar demasiado alto. Para verem o que aconteceu no Brasil, uh, neste ano, neste ano, vejam, uh, enquanto que outros países estava a baixar, no Brasil estava a subir deste modo, em março e abril. Uh, agora, uh, enfim, há indícios recentes que está, mas não há certeza nenhuma, até porque a vacinação no Brasil ainda, é, uh, ainda, é, ainda não é em escala suficiente. Uh, e, portanto, há um problema no, no, na, na nação que vai comemorar os dois séculos uh, e ao qual nós estamos uh, sentimentalmente ligados. Uh, aqui é um cartão também, está em alemão, mas é fácil de perceber. É só histeria e conspiração. Uh, e portanto, e quem aplaude, quem aplaude é a parca e ouvir que aplaude. Ora bem, na, no Reino Unido, que é um país também estamos ligados, percebe-se até na origem da vacina, não é? Uh, aliás, naquela altura estamos ligados por causa da, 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 da questão da reação à invasão das invasões francesas, é? o Wellington e isso. Uh, e vejam o padrão. O padrão primeira vaga, segunda vaga, terceira vaga e quarta vaga está a acontecer neste momento no Reino Unido, por causa exatamente da tal variante delta que vem da, da Índia. Agora, reparem, vou mostrar a seguir o padrão da epidemia. Este é o um número de novos casos diários, naturalmente alisado, é é com média de sete dias. Mas vejam agora, eu passo para o padrão português. Sendo os números totais diferentes, vejam o padrão português, é praticamente o um padrão britânico. Primeira vaga, pequena, segunda vaga, toda a gente se lembra, uh, uh, depois do verão, atinge em Novembro, e depois estava a diminuir. Teve um pico no final de Novembro e depois estava a diminuir. Lembram-se? E sabem o que aconteceu uh, no início do ano, depois do Natal. Não foram tomadas as precauções suficientes e ninguém estava à espera disto. Fomos o. O pior país, não só da Europa, do mundo, uh, uh, relativo, não é? Dividido pelo número de habitantes. Teve este pico que chamamos de terceira vaga, e pensei que tivéssemos aprendido. Eu pensei que depois disto que aconteceu aqui, tivesse aprendido alguma lição. Pois bem, estamos a assistir e neste momento é muito claro existe uma quarta vaga. Podem dizer que também há na Grã-Bretanha, está bem, mas, mas aqui podíamos ter impedido. Podia, podia, e, e como estão a ver, é bastante maior. É, dobro, maior, do que aquela primeira vaga que fizemos quarentena e que nos assustou a todos. Claro que o número de mortes não se compara ao número de ingítios, são principalmente jovens nesta altura, porque a vacina é eficaz e aqueles que morreram em vagas passadas foram mais pessoas de maior idade. Nós sabemos que as vítimas são principalmente idosos. A vacina. A vacina então é a nossa melhor solução neste momento. Está aqui a percentagem de pessoas que recebeu pelo menos uma dose Uh, e temos os países campeões: o Canadá, o Reino Unido, e Israel. Israel está agora, apesar da vacinação uh, muito forte, está a ter alguns problemas recentemente. Uh, mas Portugal vamos dizer bem de Portugal vamos dizer que Portugal está à frente nesta altura de vacinação e promete promete pelo menos o Alberto prometeu que isto ia subir ainda mais. Ele quer vacinar uh, um número impressionante de pessoas. Mas estamos à frente da Itália, da Alemanha, dos Estados Unidos, agora, dos Estados Unidos. Portanto, tem porcentagem de pessoas vacinadas. E, e da média da União Europeia, da França, etc. O Brasil, infelizmente, tem pouco mais de 30%. E a média mundial é muito mais baixa, com certeza, porque há quando Repararam, se calhar, no primeiro slide, que a Ásia, felizmente, não foi muito apanhada pela Covid. É um dos assuntos que a ciência tem de compreender melhor. Então, termino termino, uh, falando de coisas que menos sei, que é a questão da economia e da, e da vida e, e o modo como esta pandemia tem a ver com isso. Ora bem, uh, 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 eu não sei muito economia, mas interessa-me a história económica. Uh, e, e a história económica, de algum modo, tem uma explosão com a Revolução Industrial, não é? Uh, este gráfico tenta mostrar uh, a história económica desde a segunda... Uh, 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 também se chama vaga da Revolução Industrial, que são o tempo das máquinas elétricas no século XIX. Começou antes com as máquinas a vapor, no século XVIII ainda. Uh, portanto, na altura das vacinas da varíola já havia máquinas a vapor. Uh, mas o que aqui é está representado uh, é o número de transações comerciais uh, entre países, portanto. Importações e exportações, normalizado pela riqueza nacional, o que significa pelo produto interno bruto. E veem que há aqui um período de crescimento até à Primeira Guerra Mundial, veem que há um período de crescimento depois da Primeira Guerra Mundial. Reparem, esta queda aqui tem duas causas e são é a guerra e é a pandemia são simultâneas, é muito difícil perceber o que, é que, o que é que nesta recessão económica tem a ver com uma parte e tem a ver com outra e há também aqui a, a, a grande recessão aqui este, este, a grande recessão de 1929 certo? No final da segunda guerra mundial um, há o, o processo muito claro de globalização uh, e um crescimento enorme das trocas comerciais Uh, eu devo dizer que não foi a pandemia atual que diminuiu as trocas comerciais. <laughs> Por Porque tinha havido em 2008 uma, uma crise financeira. E esta crise financeira fez um abrandamento da economia mundial. Não está ainda aqui representado neste esquema o abrandamento da, colocado pela Covid, que é notado. As economias uh, caíram, uh, em alguns casos, enfim, no, na China caiu muito pouco. Um, e estão em restabelecimento rápido, e infelizmente no, nos países ocidentais caiu bastante, porque Portugal então caiu muito. Não está aqui representado, mas portanto é preciso ver que isto, a pandemia vem colocar problemas numa economia mundial que já estava fragilizada. para outras palavras, está aqui o que se chama globalização quer dizer, a globalização estava com dificuldades, a globalização estava slow, estava. Um, e este, este gráfico uh, acho muito interessante porque foi tirado do Economist de ontem fui ao quiosque e disse sim. bem, tenho de trazer qualquer coisa mais recente uh, e eles têm o Economist tem uma, um índice da normalidade o que é isso da normalidade? eles, eles conjugam, é um indicador compósito conjugam várias coisas mas quantitativas que podem medir uh, as pessoas que vão aos desportos, futebol e não só que vão ao cinema uh, que viajam de avião que circulam na estrada, que circulam na estrada em transportes públicos, que, que vão ao escritório, que vão a lojas consegue-se saber, até pelos telemóveis, as pessoas que frequentam os centros comerciais eh, que estão fora de casa. E então é muito curioso que as coisas que podem ser reguladas, naturalmente, no, sendo proibidos os, a presença de público no, no, no desporto não podem mesmo ir, ou sendo proibido no cinema, ou sendo proibidos os voos, ou vendo poucos voos, não podem ir. Mas as coisas que dependem só das pessoas, sei lá, não estar em casa, <laughs> é muito difícil a confinar as pessoas. Ou circular, usando meios próprios, ou transportes públicos, as pessoas fazem. Portanto, as quedas foram muito mais acentuadas nas coisas que dependem das pessoas. Todas as pessoas não gostam de estar confinadas, é o que se quer dizer. Houve uma grande queda, de facto, os meus confinamentos, etc., Uh, e atualmente a China é do país que recuperou mais, está um, um pouco abaixo da normalidade, mas relativamente. Os Estados Unidos está a recuperar muito bem nesta altura. Uh, a União Europeia está abaixo dos Estados Unidos. Uh, a Grã-Bretanha está a ter dificuldades e nós sabemos uh, uh, e nós nascemos que neste momento o problema da COVID não está resolvido nos Estados Unidos por causa de um escândalo seu o ministro da Saúde e o do ministro da Saúde não quer mais confinamentos, disse isso é uma questão política. Uh, vão outra vez jogar com a sorte. E vamos ver se isso não afeta outros países, porque é uma questão política. E isto coincidiu também tudo com o pós-Brexit. Isso são questões de geostratégia. Muitas discussões que nós vimos sobre a vacina astraZeneca não têm qualquer base científica. É uma vacina boa e barata. A única questão é uma questão política. Quem é que, enfim, quem é que. quem é que aparece melhor no fim disto tudo. E a Índia está com grandes dificuldades, que era um dos países chamados BRIC, dos países que estavam em desenvolvimento. Uh, e, e então, um, e então outro gráfico de história económica que eu acho muito interessante. A escala não é linear uh, aqui, portanto não temos aqui o tempo medido de uma forma uniforme. Mas o que aqui se representa no eixo vertical é a porcentagem da riqueza mundial, a percentagem de PIB mundial. Uh, e vemos que países que no início, na era que uh, tinham uma porção importante da riqueza do mundo, como a China e a Índia, que eram civilizações avançadas. Uh, uh, enfim. Uh, Perderam no terreno ao longo da história, mas a China, desde os anos 70, está a ter um crescimento notável. E, e já sabe quando é que vai ultrapassar os Estados Unidos. Em alguns, em alguns aspectos já ultrapassou. Um, e quando a China sobe, alguém tem de descer. E quem desce mais é a Europa Ocidental. Portanto, a chamada União Europeia, agora não está aqui a diferença entre a Inglaterra e o resto, porque o Brexit é muito recente. Uh, mas é muito curioso. Os Estados Unidos, quando é que eles começam a subir? Os Estados Unidos existia a região, mas não existe é o país. O país, como sabem, é só no século XVIII. Uh, mas vejam o crescimento enorme, uh, e, e, e digamos, aqui, uh, durante a Segunda Guerra Mundial e depois. E depois só tem a que dar depois espaço aos outros, em particular a China. Quando a China sobe, alguém tem de descer. E, portanto, a China hoje é um dos, na geoestratégia mundial. É, digamos, uma potência mais do que emergente, e a questão da pandemia só veio uh, reforçar, o modo como eles atuaram, um bocado de modo não democrático, sabemos, só veio reforçar esse domínio. Uh, alguns, se alguém estiver interessado algumas especulações que eu e outros autores fazemos, está aqui Alexandre Quintanilha, Carlos Moedas, Dom Manuel Clemente, outros autores uh, fizeram sobre a Lídia Jorge, etc., sobre a pandemia, neste, é um, eu tenho um capítulo neste de pensar o futuro. Aqui uma, há uma parte de especulação e eu poupo eu, eu, por exemplo, não acredito, podemos discutir isso, não acredito que, que isto vá mudar completamente o mundo e que vamos de facto ter um mundo novo, em particular na questão das alterações clima também é global, que agora, a partir de agora, já sabemos e vamos todos. Não, as questões, o homem, a natureza humana é como é e haverá tendência a esquecer. Aliás, faz parte de voltar à normalidade, esquecer esta pandemia. Escrevi também um. Um artigo, não, é uma entrevista que Deus a José Jorge Tri neste livro com outros uh, autores, uh, que vai ser traduzida em breve para inglês, O Vírus, a Cultura e o Futuro. Também há uma visão, há algumas aspectos A cultura, infelizmente, foi uma das mais afetadas em Portugal e no mundo por esta pandemia. E há o livro com o David, uh, Apanhados pelo Vírus, em que uh, publicámos em novembro do ano passado, uh, não podíamos escrever sobre as vacinas, porque não havia vacinas na altura. Nem podíamos saber da terceira nem da quarta vaga. Uh, mas falámos muito sobre os mitos, sobre as fake news e etc. Porque isso havia ai, e continua havia e continua a haver, por outras palavras, uh, ao mesmo tempo que a ciência se espalha, ao mesmo tempo temos muitas forças anti-ciência. Por vezes ao mais alto nível, como nos Estados Unidos, infelizmente mudou e no Brasil, infelizmente ainda não mudou. De, de, enfim, a, a pandemia de algum modo, eu acho que teve um resultado na eleição americana. Uh, sem a pandemia, não sei se o resultado teria ter sido o mesmo. Neste neste, tigre, neste livro, que tem a data de novembro, nós fechámos em outubro, nós, ninguém, ninguém pode adivinhar o futuro, mas falamos sobre o que é o fenómeno e, o que, e, e muitas coisas que erradas que se dizem sobre o fenómeno. Uma das coisas que dissemos numa entrevista há sábado, uh, disse o David muito claramente, os médicos, pela verdade, deveriam ser impedidos de continuar de ser a ser medicina, porque houve um grupo chamado Médicos pela Verdade, mas de facto não eram Médicos pela Verdade, como sabem, e parece que adivinhámos, nisto adivinhámos. Uh, uh, no Expresso, em 11 de fevereiro, a ordem suspendeu por seis meses a fundador do movimento e o movimento acabou, foi dissolvida. Foi dissolvida, porquê? Porque eles ficaram impedidos de ser a sua profissão e quando eles viram que que... que... Eles diziam que ensinavam como é que se manipulavam os resultados dos testes de PCR, eram contra o uso de máscaras, etc, etc. Portanto, eram médicos que diziam totalmente, faziam afirmações totalmente opostas à ciência, infelizmente a ordem pô los na ordem. Ou antes, tirou-os da ordem, ameaçou tirá-los da ordem, o que é uma maneira de os pôr na ordem, em dois sentidos diferentes. Termina então, ainda na perspectiva histórica da globalização, falando do nosso uh, médico. Garcia Dorta, um médico global, porque no século XVI ele estava na Índia, juntamente com o Camões, uh, e neste livro, em que trata de plantas medicinais, o terapêutico de plantas medicinais da Índia, em que um dos males que um dos males que ele ataca aqui o que discute, é a cólera, que era um fenómeno que existia, já, já agora a cólera ainda hoje existe, mas que existia na altura, uh, e ele neste livro diz uma coisa muito interessante que, que os médicos, pela verdade, deviam aprender. Diz ele, não me punhais medo com dioscóridos ingleses são médicos clássicos, dos mundos grego ou romano, porque não é de dizer se não a é verdade e o que sei. E isto é uma atitude científica. Ele é um precursor, nesta fase que nós podemos chamar de primeira globalização, ele é um precursor da, da Revolução Científica que ia ocorrer no século XVII seguinte. Como Galileu e Newton. Já agora, o Newton teve aquelas ideias todas revolucionárias de gravitação universal porque estava em casa, refugiado de uma pandemia, de uma peste que existia em Cambridge. Já agora, o Galileu, quando foi condenado pela Inquisição, o processo atrasou-se todo porque havia também uma peste em Roma, em Itália, e foi lenta e penosa. A marcha daquele homem em situações sanitárias difíceis, um homem já velho, para se submeter perante o Tribunal de Santo Ofício. A frase final é de Garcia Dorta. O que não sabemos hoje, amanhã saberemos, como mostra toda a história depois de Garcia Dorta. Esta é hoje a nossa previsão de fé, para usar a palavra no sentido laico. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, Carlos. Eu vou tirar então os slides. Portanto, eu, em jeito de, um, de um breve comentário, antes de passar a palavra aos, aos participantes, uh, <coughs> venho reforçar e, e recordar esta ideia de que há muito que os micro-organismos uh, têm impactos, impactos globais. Uh, e lembrei-me deste livro do Jared Diamond, o Guns, Germs and Steel, portanto, Armas, Germes uh, e Aço, em que o polimata Jared Diamond, um, um indivíduo que, te, que passou por uma série de, de áreas ao longo da sua vida, da ornitologia até uma, uma disciplina que ele próprio inventou, que é a biogeografia física. Portanto, até que ponto é que a biologia, as espécies de animais e plantas um, é disponíveis para, para, para domesticar ou não, têm influência nas sociedades humanas, mas o Gerald Diamond conta aqui de facto a história, a grande história humana. Uh, ao longo dos últimos 10 mil anos, a seguir essencialmente à última glaciação. E este livro, no título, fala de germs, uh, portanto, além das armas e do aço, fala de germes, portanto, que são aqueles que os europeus levaram para a América, para o Novo Mundo, nas, na nas grandes navegações uh, do século XV. E esse é, é de facto, um, um confronto, um encontro de populações em estádios tecnológicos muitíssimo diferentes. As armas e o aço são, são óbvias, porque é que as armas e o aço são, digamos, decisivas uh, nesse encontro, na, digamos, na supremacia de uma população sobre a outra, mas os germes, as, os micro-organismos, também estão relacionados com a diferente tecnologia. Portanto, os europeus levaram para a América uma série de doenças, também tiveram um papel tremendo uh, na redução das populações do Novo Mundo. Isso tem a ver com, de facto, as sociedades diferentes em que os habitantes do Novo Mundo viviam os habitantes dos, um, uh, dos dos países europeus e da ou da Europa e da Eurásia na altura. Portanto, na, na Europa vivíamos numa sociedade agrícola, portanto uma sociedade uh, com altas densidades populacionais, em que do ponto de vista da biologia uh, a resistência às doenças infecciosas, foi selecionada pela seleção natural, enquanto na, no, digamos, no, no novo mundo as sociedades eram mais dispersas, as sociedades de caçadores-recoletores, não havia uma grande concentração, uma, uma densidade populacional tão grande e não, era, não havia uma necessidade, não houve, não houve, digamos, uma pressão seletiva tão grande para, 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 com base no sistema imunitário para resistir a infecções. E mais do que isso, na Europa ou neurásia mais, mais precisamente, havia um grande contacto com animais domesticados eh, no, no, do, no plano da pecuária associada à agricultura, e esse contacto de sociedades altamente dens, densas populacionalmente com animais eh, fazia com que estivéssemos também em contacto com as doenças desses animais e muitas doenças, quer causadas por bactérias, quer causadas por vírus, podiam saltar para o homem. E também acabou por ser isso o que aconteceu eh, novamente, mais uma vez, com este, com este coronavírus, com este novo coronavírus que passou uh, para o ser humano uh, também uh, tendo em conta esta, esta, esta nossa proximidade grande com, com animais uh, animais domesticados, neste caso também o avanço sobre uh, habitats e ecossistemas uh, naturais uh, devido à urbanização e ao desenvolvimento humano que faz com que uh, haja uma proximidade maior, Maior com animais. Uh, um último comentário sobre as variantes, de facto, também tem a ver com a, com a globalização. As variantes, de início, uh, tínhamos a ideia e foi dito várias vezes, nós próprios dissemos, que o vírus era relativamente estável do ponto de vista genético, que é verdade, porque de facto este, este vírus até tem uma enzima que corrige erros de duplicação do seu material genético. Acontece que, tantas, com tantas pessoas infectadas, e com tantas, tantas, tantas ocorrências de mutação do vírus, haveria de haver alguma probabilidade de se acumularem mutações significativas do ponto de vista clínico. Portanto, aquilo que permite, aquilo que é pouco provável tornou-se plausível face ao grande número de oportunidades que havia para o vírus adquirir mutações. Dessa forma, é, é mais ou menos o mesmo que jogarmos 500 milhões de vezes no Euro milhões acabamos por ter uma. é plausível que ganhamos o Euro Milhões, E, portanto, acabaram por surgir estas variantes, continuam a surgir, e isso é, de facto, algo que tem uma importância global, porque enquanto houver. No mundo, locais com taxas elevadas de infecção, muitas oportunidades para o vírus se multiplicar e muitas oportunidades para ocorrerem mutações, nós já temos vindo a verificar ao longo dos últimos meses que essas variantes e essas mutações com significado clínico acabam por se, por se, por se disseminar uh, a outros países e causar problemas uh, essencialmente globais. E eu uh, fico por aqui nos meus comentários à excelente apresentação. Do Carlos e dou então agora a palavra aos participantes que queiram, que queiram colocar alguma questão através do, do chat ou, ou de viva voz. Não sei, portanto, temos aqui já uma mensagem, temos aqui uma pergunta. Com as alterações do José Manuel de Batista para o Carlos, com as alterações climáticas, as pandemias vão surgir com maior, com maior frequência? Por conseguinte, a economia mundial continuará inconstante no futuro? Carlos, o, o que dizes? Esta é a última, já houve antes dessas. Ah, o... eu... Mas está bem, eu começo por aí. Olha, a verdade é que eu não sei. <laughs> sei que temos um grande problema pela frente, as altas climáticas não são um problema de sumenos, mas há consciência desse problema. Não há, como sabem, um governo do mundo, mas há, digamos, organismos das Nações Unidas. Que... Uh, e há organismos com, com um conhecimento científico muito forte, como o IPCC, o painel de estudo de, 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 das alterações climáticas, e que dizem, fazem-nos alguns prognósticos e que dizem que nós temos de atuar. Uh, e nós vamos ter mesmo de atuar. Uh, é bem possível, digamos, que as pandemias vão continuar a surgir, mas faz parte da própria dinâmica da pandemia que nós não possamos prever. Uh, nós não sabemos, podemos é baseado na, naquilo que entanto aprendemos, uh, atuar mais rapidamente por outras palavras, se a vacina agora foi rápida uh, eu presumo que a próxima ainda será mais rápida, por outras palavras, nós até podemos ter um banco de, de vírus, um banco de dados de vírus e qualquer coisa, e monitorizar monitorizar vírus em todo o sítio se aparecer qualquer diferença uh, as novas vacinas podem ser adaptadas rapidamente e, portanto, nós estamos mais bem preparados para o futuro para isso. Isso é uma coisa que eu posso dizer, uh, mas não, não sei o que é que vai acontecer, uh, a não ser que vamos ter de responder em conjunto às alterações climáticas. Temos ainda, eu vou, eu vou então andar de, de baixo para cima, portanto, mais duas perguntas do a, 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 Só para dizer a economia. A economia eu não sei, não, não percebo. É das áreas que de facto sei muito pouco. Mas, até agora tem sido com altos e baixos. É natural que continua a ser com altos e baixos. Embora. embora um, Deva dizer que no seu conjunto tem, tem subido desde a Revolução Industrial. Por outras palavras, com desigualdades, que é um problema social, que é um problema que a humanidade tem ou devia ter consciência, mas a, a, a riqueza é mal distribuída, mas há cada vez mais riqueza. Isso não há, não há dúvidas sobre isso. Portanto, tem havido um crescimento da economia, o que há é de modo muito desigual. Dez dias ao David. Desculpa. Sim, portanto, temos duas perguntas agora, continuando de baixo para cima, do Carlos Augusto Castanheira. Uma sobre a mobilidade estudantil, por exemplo, com o programa Erasmus, se esta, se esta situação poderá colocar em causa o, próximo, o próprio programa ou fragilizá-lo. E uma outra pergunta que tem a ver com a concentração de esforços no sentido da obtenção da vacina para o SARS-CoV-2, se pode ser considerado o expoente máximo da conectividade científica e do empreendedorismo mundial. Ah, Expoente máximo é uma maneira de dizer, não é? é uma metáfora como até qualquer, mas que foi, digamos, um, um esforço enorme. A ciência, uh, os cientistas uh, uh, não dormiram, não fizeram fins de semana, não fizeram férias, tiveram dedicados em permanência a isto. Uh, porquê? Porque a cidade lhes pedia. Era um grande desafio, a cidade pedia. Deles todos os meios. Não faltou dinheiro do lado público e do lado privado. Não faltou dinheiro. Uh, e era um grande desafio e eles responderam ao desafio. Uh, chamados expoente de máximo, há outras coisas em que a ciência também tem respondido, quer dizer, não, não é a única, a ciência não faz só isso. E, e, e se uma pessoa pode dizer que é uma atividade humana em que podemos falar de progresso, é de facto na ciência. O que não sabemos hoje, amanhã saberemos, já sumariou o Garcia Dorta e como é que ele, ele afirma isso com base na, na, na experiência anterior. Nós podemos afirma, continuar a afirmar isso com base na experiência já posterior a Garcia D'Arta e anterior a nós. Ah, a questão dos estudantes, eu acho que neste momento, ah, ah, nós, como é evidente, temos maneiras de reagir ah, que não são puramente racionais, não é? E, portanto, há muitos constrangimentos com, enfim, difíceis de. Quantificar e de estudar, mas tem a ver com o nosso lado irracional, com o que faz com que alguns aspectos da nossa vida ah, tenham, ah, enfim, limitações. Nós vamos ter medo de fazer isto, medo de fazer aquilo. Por exemplo, eu estou convencido que aqueles cumprimentos muito afetuosos que nós dávamos de antes, vamos demorar um bocadinho a recuperar. Mas, mas ao mesmo tempo. Também estou convencido que tarde ou cedo vamos recuperar. Quer dizer, nós temos esta capacidade imensa de regeneração, de esquecimento, vamos chamar assim. A vida, a vida uh, é também esquecimento dos traumas. E a humanidade sempre foi capaz de fazer isto. Tivemos grandes traumas, grandes guerras, grandes pandemias, e estamos aqui todos. Eu ainda me lembro, por exemplo, não sei o que é a gripe espanhola, mas o meu pai lembra-se que o pai, o avô dele, qualquer coisa. Portanto, a memória, de algum modo. Um, enfim está nos livros mas a memória digamos humana as gerações sucedem-se às outras exemplo, eu estou convencido que apesar de haver alguns uh, enfim alguns receios de base psicológica etc que nos afetam nos tempos mais próximos mas que espero que a circulação internacional não estudantes não não acabe até porque acho que uma coisa que também aprendemos com esta pandemia é que o ensino à distância não é bem o ensino o ensino precisa muito, e eu falo por mim, que sou professor, não é? Estou a acabar a carreira de professor, mas sou professor. Não é a mesma coisa. A gente faz substitutos de ensino, mas não é ensino. O ensino obriga, digamos, a proximidade, que tem de ser também larga medida física, uh, entre uh, mestres e alunos. Portanto, é melhor que nada, o ensino à distância, mas não é a mesma coisa. Portanto, eu espero que não afete muito os programas Erasmus e que no futuro uh, não venha a afetar nada. E, e eu estou convencido daqui por um ano, posso estar enganado está a ser gravado e podem-me confrontar, digamos com, com a minha falsa vaticínio mas daqui por um ano, com o auxílio da vacina teremos este problema da pandemia praticamente resolvido, o que não quer dizer que não apareçam surtos localizados, etc mas, enfim o futuro não podemos adivinhar completamente, mas este problema está identificado, estamos a, a trabalhar no problema e uh, dentro de um ano estaremos muito melhor do que hoje. Carlos, duas perguntas sobre, mais sobre países fora da Europa, menos desenvolvidos. Uma é porquê é que a África, por exemplo, não teve as ondas que aconteceram noutros continentes, portanto, apesar de ouvir Tem... estar presente. Sim. Teve, outra... ondas, teve ondas, não... deixa pegar nesta, David. Teve ondas, não foram uh, picos tão fortes. O que é de estranhar. Porque, de facto, são populações que estão em contacto há grandes metrópoles, sei lá, estamos a levar de lagos na Nigéria, há grandes metrópoles, na grandes concentrações de população que são sítios favoráveis, portanto, são sítios mais populosos do mundo e muito próximos, de certas cidades do Congo, etc., como é que há, apesar de tudo. Claro que os números, os números tão baixos é, é de admirar. Claro que os números são mais altos do que isto, porque não tem, esse, não tem os testes que existem nos países. Os, os números que conhecemos são números por baixo. De qualquer modo, isso não explica tudo. E, e há diferenças genéticas também. Não havendo raças, há diferenças genéticas. E, e eu acho que vamos ter de perceber isso melhor. Vamos ter de perceber porque é que. O, os, os digamos assim, o impacto da pandemia em África não foi tão forte como nos outros, não foi até agora não foi tão forte, pode aparecer uma variante, uh, ouviram falar da variante África do Sul que acabou por não ter grandes consequências, mas não foram até agora, uh, mas uh, talvez haja uma explicação para isso acho que se vai procurar a explicação para isso mas felizmente que assim é porque eles não tinham os meios sanitários que uh, os países mais afetados tinham, a começar logo pela China que é uma potência, e depois a Europa, Estados Unidos, o, o Brasil, apesar de, de enfim, de, de ter também grande capacidade científica ou tecnológica, acabou por não usar, não, não, não começou com a vacinação a tempo, inclusive há, aparentemente há trafolhice uh, na, na, numa vacina indiana que foi, uh, enfim, há, há, a palavra é mesmo trafolhice, mas há palavras piores do que trafolhice. Portanto, há uma espécie de tentativa de, tentativa novamente de da posição do presidente com base uh, em, em negócios escuros. Uh, e, portanto, uh, infelizmente, uh, no Brasil, sabem as frases que ele disse: que o vírus não ataca brasileiro, que aquilo é uma gripezinha. Dizer, uh, as frases são totalmente uh, desadequadas e contrárias ao conhecimento científico. E, portanto, uh, sobre uh, a África, uh, eu acho que há questões em aberto. E também há uma outra questão que tem a ver precisamente com, com o acesso das vacinas aos países do Sul, que ainda é muitíssimo, muitíssimo Isso. assimétrico, Isso sobre é um a responsabilidade e a questão se a imunidade de grupo a nível global continuará assim a ser adiada. Pois, pois. Ora bem, é muito interessante a questão. Para já é óbvio que, se, que os países mais ricos são os países que tiveram a primeira vacina, foi feita nos países mais ricos e as coisas chegam mais rapidamente ao sítio onde são produzidas, não tenham dúvidas nenhumas. Mas... Uh, se as empresas eram claro que para isso é que há a estratégia das vacinas os chineses fizeram as suas próprias vacinas uh, e, e, e quem pode fez vacina, até Cuba já fez uma vacina uh, e portanto, quem tem capacidade científica faz vacinas, quê? Para não estar dependente de terceiros uh, como é evidente, há países que têm de estar necessariamente dependentes de terceiros no estado atual do de seu desenvolvimento uh, por exemplo, nós em Portugal também estamos dependentes, não de que não temos capacidade de produzir vacinas e podemos fazer máscaras, vacinas não podemos fazer facilmente. Não. As pessoas que dizem que iam fazer uma fábrica russa em Sintra, que estavam um bocadinho a devagar, uh, ou, ou era porque havia eleições locais, não sei que, é, que não faz sentido nenhum. Uh, o, que, o que é uh, interessante uh, é que, uh, uma coisa é aquilo que a ciência nos diz, que se pode fazer vacinas, outra coisa é uh, a, a vacinação. O que resolve o problema não é a vacina, é a vacinação. <laughs> e a vacinação é um ato, um, vamos chamar-lhe assim, social e político. E, portanto, sujeita às contingências todas dos atos sociais e políticos. Como quem, que é, como quem diz, profundamente injusto. O mundo uh, não é justo e, portanto, uh, há pessoas que têm mais fácil acesso. Nós aqui, felizmente, estamos no lado mais rico do mundo. Não sendo os mais ricos, estamos do lado mais rico do mundo. Mas, uh, sei lá... Uh, países de língua portuguesa que estão, em si, estão não, não estão na mesma situação uh, é a obrigação ética dos países mais ricos partilhar, uh, digamos os seus meios com os outros países até para a sua própria proteção não é apenas uma questão de caridade ou, ou, ou o que lhe quiserem chamar é uma questão que, como é que a pergunta subentende, é que se não tiverem todos defendidos uh, estão todos frágeis em qualquer altura, pode haver um surto que vem de um lado, porque, porque os voos neste momento estão um bocado, digamos, reprimidos, mas os voos vão voltar. Há, há, uma, há uma tendência. Os voos nunca deixaram de haver para os produtos, já agora. Continua a haver bananas da, da Costa Rica, todos os supermercados continuam todos bem fornecidos. Os passageiros, o turismo, é, o turismo é que é a grande vítima. Turismo, cultura, etc., são as grandes vítimas. Portanto, o que é que é preciso? Uma outra atitude moral, ética, moral no mundo. Isso não é a ciência que resolve, é a política. Se me perguntam se eu estou a ver alguma solução, não é um problema nada fácil, nunca foi e não está nenhuma solução à vista. Há um, uma iniciativa chamada COVAX, uh, mas não está, digamos, não está, uh, digamos, uh, não está uh, à vista que tenha a ter um sucesso impressionante. Portanto, era bom que os países mais ricos pensassem nessa questão. Quanto à. A quantificação da imunidade de grupo, eu acho que é um assunto pendente. Ninguém sabe ao certo qual é o número para a imunidade de grupo, designadamente após o aparecimento desta nova variante. Ninguém sabe ao certo. E, portanto, vamos saber isso. Mas, aparentemente, a imunidade de grupo que se falava de 70% é um número ultrapassado, tem de ser mais. E, portanto, isto depende de. Depende, reparem, uma coisa é o cálculo de um certo vírus e outro, é outra coisa é um cálculo para uma variante de vírus que tem uma capacidade de transmissão maior e até uma letalidade maior. E portanto, as contas sobre a imunidade estão ainda a ser feitas ao vivo, ao vivo. Quer dizer, agora estou convencido que é preciso vacinar e portanto que quanto quanto mais vacinas melhor. Ninguém vai dizer qual é o número mágico. Portugal felizmente tem uma tendência, é curioso, tem uma tendência que já vem, se calhar, do tempo em que se escrevia para o, para o Rio de Janeiro, para o, para, o Subispo, para ele vacinar. Tem uma tendência a não acreditar em tretas sobre vacinas. E, portanto, claro que há pessoas que duvidam em Portugal de vacinas, sobre as vacinas, mas são muito poucas comparadas com os outros países. Nos outros países está a haver algumas dificuldades com os jovens, e abriu hoje a, a vacinação dos jovens de 27 anos até com auto inscrição. Eu estou convencido que vai haver uma grande adesão dos nossos jovens. Tem muito a ver com a consciência e a cultura científica. Estou convencido, não sei, mas que vai haver mais até que noutros países. E, portanto, desse ponto de vista, estamos em boa posição. Aliás, não tem havido se for, grandes boatos quanto às vacinas em Portugal. Já pararam. Todas as pessoas, novas, velhas, etc., têm ido quando são chamadas e digamos, as, e os que não terão ido é porque já foram infectados com o vírus e que não podem ir logo e portanto tem havido em Portugal um número de digamos só assim é que explica também não é só logística é de algum modo o seguimento, a complexidade da população só isso explica os números muito bons que nós estamos a ter de vacinação eu que critico tanto coisas que se fazem mal nós não temos aconselhamento científico bom nós não sabemos prevenir bem etc mas neste caso da vacinação depois daquele começo tributiante para dizer o mínimo, estamos neste momento em velocidade de cruzeiro para usar uma metáfora marítima. Mais uma pergunta da, da Ana Tujal, um pedido de uma, uma pergunta, mais um pedido de comentário para comentar as investigações, as pesquisas sobre esmorbidão e mortalidade por Covid em populações socialmente vulneráveis. Portanto, o facto de nas populações mais vulneráveis morrerem oh, mais. o pessoas... oh, David, nós escrevemos um livro e tu falas disso. Uh, não, há parte que escrevemos, não queres ajudar? Foi Eu... Sim, quer dizer, portanto, o que eu entendo desta questão uh, tem a ver com o facto de uh, as pessoas não, não há uma mortalidade igual, não, não há sequer uma letalidade, não há uma letalidade igual uh, em, nas diferentes populações, porque a letalidade, o número de mortes por casos, depende muito uh, dos cuidados a que as pessoas têm acesso e também o número de pessoas que, que ficam infectadas. Também tem muito a ver com a capacidade que os países têm de implementar medidas para, para travar a, a transmissão ou a vontade política. Portanto, isso é, isso é evidente: quando a mortalidade morre mais pessoas, neste caso a letalidade, morrem mais pessoas quando uh, os serviços de saúde têm uma capacidade de resposta menor. Portanto, mesmo em Portugal, se pensarmos num país como Portugal. Um, não, a letalidade, portanto, o número do que em inglês penso que se percebe melhor: case fatality rate, portanto, o, o número de mortes por casos eh, não não é igual ao longo de todo o período. Vemos que quando os, os cuidados intensivos eh, começam a ficar mais sobrelotados, eh, há mais mortes porque. por, por por casos, portanto, e porquê? E, e, e normalmente o que nós vemos quando os, e vimos isso claramente no pico do início deste ano, o que nós verificámos foi que uh, começaram uh, começou a existir uma maior letalidade, portanto, um maior número de pessoas que têm a doença que morrem. Começámos a, a, ver, a, a ver uma diminuição dos internados em cuidados intensivos, ou seja, é, se, grosso modo, não tenho os números aqui, se, se, se em novembro, dezembro, 25% dos doentes internados estavam em cuidados intensivos, em, no, em, no final de janeiro, início de fevereiro, este número já era de 15%, qualquer coisa desse género. O que significa que havia pessoas que deviam estar em cuidados intensivos e não estavam, porque não havia vaga, e, portanto, a sua, iriam para os cuidados intensivos muito mais tarde, e a sua possibilidade de facto de morrerem era maior. Agora, eu, eu não conheço estes estudos de de, de morte mortalidade exata em, em populações sociais. Havia um socialmente... estudo inglês, David. Havia um estudo inglês que mostrava um que a população é mais pobre é tinha maior letalidade do que é verdade. É verdade. a américa é verdade. é verdade. Isso é um estudo, é que é um estudo muito interessante que, tem, que foi liderado pelo médico Ben Goldacre É um estudo chamado é, que tem a ver com dados de serviços de saúde primários no Reino Unido. Portanto, no Reino Unido, não, em Inglaterra. Penso que é só em Inglaterra. E que tem, salvo erro, dados de 16 milhões de pessoas. Uh, dados clínicos e, portanto, e, e o, que é, e o que acontece é que eles fizeram uma, dados clínicos de, de algum prazo, talvez um ano, um ano e meio, portanto, muito pré-Covid. E o que acontece é que eles verificaram quais, quais eram os fatores de risco que faziam com que as pessoas morressem de Covid e identificaram uma série de, de fatores, como, por exemplo, a obesidade, como. O um, ser um doente oncológico, um, doenças no fígado, doenças renais, e, de facto, um dos fatores que eles identificaram foi de facto a pobreza. Portanto, eles utilizaram um indicador de privação múltipla, uh, dividido em cinco partes, portanto, em cinco quintis, e descobriram que as pessoas que estão no quintil mais pobre uh, têm uma probabilidade de morrerem de Covid tão grande como se tivessem uma doença crónica uh, relativamente séria. Portanto, isto ser, pode -se... pobre, ser pobre é mau, uma coisa ser pobre, de é é que... ser pobre é perigoso, pode matar. Ser pobre é perigoso. Estamos <laughs> a falar no Reino Unido. Portanto, do Reino Unido como com diferenças de, de rendimentos entre a população. Carlos, vamos lá ver mais perguntas. Talvez um... em direto, se houver alguém que queira perguntar em direto. Então pronto, se calhar mais... damos a voz em direto, é mais Porque, Porque os que queriam, é mais... fal... queriam falar aqui já escreveram, já foi praticamente tudo. Se alguém quiser falar, eu prefiro ao vivo e a cores porque a falar, a falar é mais... o professor David e professor Carlos, aproveito, uh, deixei agora uh, uh, o meu pequeno comentário e sim, também sim. a sim. Assim, sim, sim. Eu, eu, eu resido nos Estados Unidos e, portanto, fui vacinado em janeiro, uh, na altura em que os professores foram vacinados também. E em Nova Iorque, já em, já em abril, foi se atingiu os 70% que o seu Professor falava. As restrições foram todas levantadas em termos de restauração, de... Uh, Exceciona-se uh, um, transportes públicos em que é obrigatório usar máscara, de resto... Um, não é obrigatório. Nova Iorque mas... está normal tirando as máscaras nos autocarros, nos metros e nos autocarros. No é exatamente, senhor Professor, sim. De resto, no entanto, há, há casos e estados em que não se conseguiu atingir por causa dos movimentos anti-vacinação, os chamados anti-vax, que naquilo que estudamos em termos de estudos globais, uh, nos movimentos de, cont de contestação social, <laughs> poderíamos também incluí-los um pouquinho nesse, nesse âmbito, porque são, são uh, pessoas que, que negam. Uh, uh, Recusam-se a tomar vacina, e, e são principalmente nos estados do Sul, porque os estados do, do, do Nordeste não, não têm tanto esse problema. Parece-lhe que, que este, esta questão poderá fazer retroceder no regresso à normalidade, causará, como já o causou agora. Que, digamos, pode, pode, é, isso, é isso mesmo que está a dizer, quer dizer, está aí mais perto e vê. Uh, as notícias são que nos estados onde houve mais vacinação, o regresso à normalidade é mais rápido. Nos outros sítios em que há mais resistência social à vacinação, enfim, podem voltar à normalidade, mas é uma normalidade falsa, porque os números depois indicam, os números depois indicam que, há, que há infecções e mortes. Isto, em cada, eu repito, em cada 100 infectados, dois morrem, em média, pois é muito desigual a população. Em cada, e e, e deixa-me revelar também aqui uma coisa, enfim, não é muito pessoal, mas eu tive um cunhado que, enfim, que teve nos cuidados intensivos dois meses. Salvou-se porque, de facto, houve uma coisa prodigiosa, que, houve uma ação prodigiosa dos nossos hospitais, que, com os meios que têm, etc. É o que eu digo, a ciência não dormiu, mas, digamos, os, os cuidados os cuidados de medicina baseados de enfermagem baseados na ciência também não dormiram. E, principalmente, foi devido à falta de sono dos últimos que muita gente é, evitou, continuou viva. E, portanto, eu conheço casos próximos, estou a, estou a dar um. E, portanto, isto não é brincadeira, isto não é brincadeira. E, portanto, eh, e, portanto eu estou convencido que eh, há certos sítios do mundo onde vão aprender dolorosamente a experiência própria. Como está a acontecer no Brasil, como está acontecendo no Brasil. Sim, sim, desculpe ter interrompido. De, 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 da imaginação dos americanos e, e na, na, naquilo que criam para, para incentivar a, a tomar as vacinas. Há concursos de, de lotaria, de carros, de oferecer cerveja, de, de tudo e mais alguma coisa que possa imaginar para convencer uh, as pessoas a tomarem a vacina. Aqueles isso, isso, não, isso não é novidade. Isso não é novidade. Já em campanhas de vacinação em África, e na Ásia, etc., se davam galinhas, etc. E, portanto, já, prémios de vacinação e, e sempre existiram. Uh, e agora é engraçado, com sorteio, etc. Mas em Portugal acho que não é preciso fazer isso. Eu estou convencido que em Portugal, apesar de alguns problemas que nós temos na relação com a ciência, as pessoas percebem em geral que não é que a ciência nos garanta a salvação, mas, tomando pela negativa, é que sem ciência é que estamos perdidos. <risos> <risos> e, portanto, eu acho que, apesar de tudo, os movimentos uh, negacionistas, etc., existindo cá, não são tão fortes, não têm a mesma expressão, como estão nos Estados Unidos que a certa altura tiveram um eco a mais alto nível na Casa Branca. Isso, isso é mal para todos quando quando eu só de olhar para a cara do Dr Falsi ouvir aquelas coisas, <laughs> de facto uma pessoa percebia quer dizer percebia que havia, havia ali qualquer coisa que não funcionava, uh, um, um presidente que estava ali a inventar coisas a dizer coisas e, e que se, sem nenhuma base e ainda por cima num país que tem os melhores dos melhores cientistas do mundo e mil... o melhor sistema científico do mundo. O que, é que está a... o que mostra que a estupidez humana, de facto, que é uma coisa que ultrapassa por vezes todos os limites. Mas esse problema embora por pouco por uma unha negra, vamos chamar assim, embora por... foi resolvido dos penaltis é. <laughs> O problema da presença dos Estados Unidos foi resolvido dos penaltis <laughs> Bom, talvez tenhamos tempo, talvez para mais uma pergunta de viva voz. Alguém quer intervir? Sim, eu gostaria. Somos doce. Então, um de cada vez e depois talvez terminemos. Eu, Acho agora. Eu, sim, sim. eu queria falar da experiência de Moçambique. Sim. Porque o grande problema que nós teremos, temos, ou vamos ter, é que a vacina não chega para todos. Sim. É o problema da distribuição da vacina. E, e além do problema da, da, do. O problema negativo ou dos movimentos que contestam a vacina, o problema de vacina não chegar, não chegar para todos. E nós temos sim. outro problema que é a fronteira que temos com a África do Sul e agora com a variante Delta e, e sempre esta vaga das variantes que a África do Sul até acabam chegando, chegando em Moçambique devido, devido sim, às situações socioeconômicas que nós temos. E, e, e eu penso que este vai ser o um problema no futuro, porque uma pequena franja da população é vacinada e, e, e as variantes vão, vão aumentando, a delta, não sei quando será o próximo, eu penso que isso é, é, acaba sendo contraproducente para o esforço das autoridades da saúde da saúde moçambicana. É, é apenas esse o meu comentário. Eu estou de acordo, não posso dizer, não posso estar em desacordo. é, é Viva a situação e é verdade, países, digamos, muito mais frágeis economicamente como Moçambique, têm o problema de estar dependente do fornecimento de vacinas e. E, e, e de facto, quem, e depois quem é que toma primeiro? E serviços que já são, serviços de saúde já são frágeis uh, e, e, e tem essa sobrecarga. Uh, a única coisa que podemos dizer é esperar que a ocasião seja aproveitada para haver mais justiça no mundo. Mas nós sabemos que isso é um pouco utópico. Infelizmente, temos de ter consciência disso. Temos de ter consciência que os ricos, às vezes, dão um bocadinho aos pobres. Há ricos e mais pobres, não é? Porque uns são ricos de uma coisa, mas são pobres de espírito. Mais ricos materialmente uh, dão aos outros mas a, a certa altura porque lhes sobra uh, às vezes apenas para ou para salvar a face para mostrar digamos e portanto não é uma verdadeira atitude de solidariedade não é verdade e nós precisamos de solidariedade mundial que nós não temos visto e uh, não, não estou convencido que se vai criar de um momento para o outro quer dizer não há nestas alt... nestas questões, a humanidade não muda de repente. A humanidade vai ser a velha humanidade que sempre teve uh, diferenças e que sempre foi e foi, sempre foi Sempre foi uma humanidade que não soube resolver diferenças entre, entre países e entre regiões. Sim, porque eu sinto até um pouco de injustiça, porque eu vou à segunda dose e há muita gente que andaram a a primeira dose. Isso... Está a falar de Moçambique? Está, está em Moçambique agora? Estou em Moçambique agora, sim. Ótimo. Olha, espero que as coisas melhorem. Espero Exatamente. que as coisas melhorem. Muito obrigado, professor. Uh, então, se calhar, passamos então a palavra ao Fernando Correia. É o seguinte, professor, boa noite. Olá, boa noite. Então. Falou que havia diferenças genéticas entre a, a África uh, e o resto do mundo. Sim. Eu poderia acrescentar: há diferenças genéticas entre a Europa, a Ásia e a África. Sim. Por que, doutor? Ah, aí o, o, o David é muito melhor do que eu explicar essas coisas, que ele é da área da bioquímica, mas tem a ver com. Nós só formamos uma espécie, tem a ver com a história natural do homem. Nós formamos uma espécie chamada Homo sapiens, cuja origem, portanto, chamado Homem Moderno, antes disso existiu o Homem Neandertal e, e até houve, supomos nós hoje, uma, uma coexistência de espécies, e nós. Temos genes ainda de Neandertal, portanto, há uma coexistência, ou cruzamento de espécies, até mesmo aqui em Portugal. Uh, ora bem, essa, o homem moderno, há cerca de 40, 50 mil anos, uh, teve origem em África, nós conseguimos saber isso, até usando a genética antiga, e espalhou-se pelos continentes todos. Portanto, a origem foi a África Oriental, a parte superior oriental, ali por volta do Quênia, e foi, de algum modo, a origem da humanidade moderna. Uh, e, e depois foi-se espalhando. Uh, esse espalhamento foi muito lento, foram populações que passaram, passaram, digamos, ali, primeiro no Médio Oriente, para atingir a América, nós pensamos que foi através da Ásia, através do Strait Bering, e um processo muito lento. Ainda hoje é, é um problema da ciência saber exatamente como é que se espalharam na América, mas, mas há quase a certeza que foi pelo Norte, e não por via marítima, por via terrestre. Ora bem, e, nesses, e as populações ficam isoladas, as pessoas são muito lentos e demoram muito tempo, ficam isoladas. E reproduzindo-se, naturalmente, tendo uma base genética a mesma, sendo do mesmo homo sapiens, elas vão ter, digamos, mutações que se acumulam localmente. Essa é a, é a resposta à sua questão. Uh, uh, um, um, uma pessoa da China tem uma composição genética que, em parte, pode-se reconhecer pelo seu genoma que... que que tem essa, é, é, não se deve usar a palavra raça porque a palavra raça tem uma carga, tem uma carga que é uma carga negativa e injustificada injustificada, não quer dizer que haja alguma superioridade ou inferioridade de alguém, mas só para dar um exemplo das, das, das diferenças genéticas e o, o David pode elaborar um bocadinho sobre isso, a questão da lactose da resistência à, à, ou da intolerância ao leite está muito mais espalhado, por exemplo, na Ásia do que na Europa e isso é uma diferença genética Sim, eu posso okay, acrescentar yeah. que a origem das diferenças médias entre populações de, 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 geograficamente dispersas tem a ver essencialmente com o isolamento entre elas, portanto, não haver de facto uma grande troca genética, portanto, uh, reprodução uh, entre elas. Por exemplo, é muito curioso que um, um exemplo disso é a Índia, o subcontinente indiano, que de facto a Índia tem, uma população, tem muitos habitantes, mas eles não são uma população eles de facto são um conjunto de populações, apesar de coexistirem no mesmo espaço físico, elas são geneticamente isoladas através de sistemas de castas e outros sistemas ainda mais, digamos, pequenos do que castas, e consegue-se através da genética do ADN antigo e da genética populacional verificar que algumas dessas, desses grupos, dessas, digamos, dessas divisões ainda mais pequenas do que castas, tiveram isoladas geneticamente durante 3 a 4 mil anos. Significa que nunca se reproduziram fora, uh, do fundo dessa, no fundo, de, de, dessa, de, dessa unidade social. Uh, e que isso foi uh, rigorosíssimo, porque mesmo que houvesse 1% de exogamia, portanto, de géneros vindo dos exteriores, isso notar-se-ia. Digamos, na genética das pessoas contemporâneas. Portanto, foi uma coisa rigorosa imaginar um sistema socialmente tão opressivo, tão, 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 tão normativo, que impede, de facto, casamentos e interações reprodutivas fora daquele sistema. Isso faz com que esses grupos populacionais, que, que hoje em dia coabitam a Índia, eles têm características genéticas próprias. Portanto, têm doenças que são muito mais prevalentes uh, nesses grupos. Uh, tem, tem uma. Portanto, é, é, é de facto o isolamento das populações e o facto de não haver reprodução entre as diferentes populações, pelo menos a uma escala apreciável, que faz com que ao longo das gerações se vão acumulando uh, diferenças genéticas. É... Já agora, oh, oh David, só acrescentar, e a diversidade é um valor, quer dizer, o ah, facto de haver multiplicação entre, entre populações diferentes, e em Portugal que foi um sítio onde sempre houve cruzamento de várias populações, faz com que se torne mais resistente, ganhe de, de algum modo maior resistência, digamos, na interação com o ambiente. Por outras Sei. palavras, o isolamento genético funciona contra, digamos, o, o grupo. Sim, funciona Portanto, contra a resiliência, exatamente, porque imagine, se nós formos geneticamente muito homogéneos, poderemos essencialmente ser extintos por uma qualquer <laughs> mutação de vírus ou bactéria a que todos somos suscetíveis. Sim, uh, já agora, por, diz, diz, diz. Sim, por curiosidade, falei do caso da Índia, podemos dar o contraponto da China, que tem também uma população enorme e é, uma, e, e é a maior população do mundo, que são os chineses cruz, Han. Cruz, Cruzaram-se, não é? Cruzaram os chineses Han. São de facto, porque essa população de facto está ligada. portanto, E essa é mesmo a maior população do mundo, são os chineses Han. Ok, obrigado. Professor? professor sim, sim. Peço desculpas. Eu... Diga, Orlando. Hoje, é? eu... Obrigado, professor. Vou colocar de uma questão. Está a falar sim, de onde? De onde é que eu falo de Luanda. Luanda, a ótimo. Luanda. A globalização é ótima, porque nós conseguimos <laughs> falar Humir em direto costas. para a África. Exato, falo a partir de Luanda, Angola. Obrigado, obrigado. Pois, eu queria colocar uma questão ao professor David e ao professor Carlos. É uma questão polêmica, é polêmica porque tem a ver com a Covid. Porque nós, infelizmente, não sei, provavelmente por causa de uma certa doutrinação, eu não sei por que razão, às vezes fugimos de determinadas questões com receio de sermos conotados com estes ou com aqueles adjetivos, né? É, existem essencialmente duas teorias sobre a origem da uh, da COVID. É, a, a teoria oficial que a maior parte dos especialistas da área defendem que é resultado de um fenômeno natural. E, no entanto, há outras teorias que eu pessoalmente não descarto nem considero como sendo uh, conspiratórias, que é eventualmente Pronto, a origem de algum laboratório, do vazamento de algum patógeno, qualquer coisa assim do laboratório. Ora bem, eh, eu vou, vou, vou colocar a questão eh, com base na teoria oficial. Eh, se eh, partimos do princípio de que o vírus da Covid tenha sido originário eh, de algum elemento natural ou pelo fato de, de alguns indivíduos terem comido um animal, ou do morcego, ou coisa do gênero. Como é que podemos explicar? Os professores que são lidados da matéria, como é que podemos explicar? que é, Desde, acho que foi a gripe espanhola, se não me engano, a, a peste espanhola, alguma coisa assim. Gripe. Como, é, como é que podemos explicar? Se existe essa probabilidade permanente do mundo todo ser afetado por uma pandemia que é originária é, da natureza, ou do morcego, ou do, do macaco, como é que podemos explicar que o mundo tenha passado tantos séculos sem que uh, tal não tenha ocorrido? Temos pessoas que entram em contato com a selva amazônica, em África temos pessoas que estão frequentemente em contato com, uh, uh, com gorilas. Com... Eu, próprio, eu próprio sou oriundo de uma família que é mistura de camponeses e prontos e posto, burocratas, né? Eu sim, próprio sim. frequentei o campo. Pronto, eu quero perceber, como é que, como é que se explica por que é que passam tantos séculos para que a natureza atinja-nos então com um vírus que é, portanto, cuja a, a tese oficial diz que tem origem natural. Por favor. Sim. Uh, essa tese, não sei se é oficial ou não, mas é a tese uh, do meu e nosso, do, junto com o David, porque nós escrevemos um livro e tratamos do assunto, aquele apanhado pelos vírus. Uh, parece ser, neste momento, a hipótese mais provável, não quer dizer que tenhamos a certeza, mas o, o, o vírus é muito parecido com o vírus de um morcego, 90%, 90 e poucos por cento parecido com o vírus de um morcego, que foi identificado naquela região. Uh, e, e, portanto, não há uh, uma, digamos, um, essas teorias digamos, que dizem que foi produzido num laboratório, voluntário ou involuntariamente, e que fugiu do laboratório, uh, não há até agora uh, prova nenhuma, quer dizer, é evidente que a gente tem de mudar de teoria se houver provas. Uh, a China não tem ajudado, porque a China não tem facilitado nada, uh, ou, ou tem facilitado muito pouco, mas daquilo que, uh, digamos, observadores imparciais têm referido, a única coisa que há a dizer é que havia, de facto, lá um laboratório de alta segurança, de virológico de alta segurança, que funciona como todos os laboratórios de alta segurança eh, funcionam, inclusive com cooperações com pessoas ocidentais, estrangeiros, etc. Havia um, um australiano. Quer dizer, a, a esse nível funciona sem colaboração internacional, nem pode ser de outra maneira. E não há nenhuma eh, maneira até agora. Aliás, o para Análise Genética mostra que aquilo não é, nenhuma, não é montado de nenhuma técnica conhecida. Não há de nenhuma maneira, nenhum método que seja conhecido uh, para fazer a alteração genética que ali está a patente perante os nossos olhos. Uh, agora, diz-me, isto é, digamos, eu não estou a dizer que foi assim, o que eu estou a dizer é que mais provavelmente foi assim, ainda estamos para saber como é que foi. Agora, o, o, diz-me outra coisa, ah, aconteceu agora e não aconteceu antes? Está sempre a acontecer. O uh, SARS-CoV-2 é o nome do vírus, o outro chamava-se SARS-CoV-1. Felizmente só teve 800 mortes, teve uma escala muito mais limitada, também nasceu na mesma região. O vírus MERS, associado a camelos, no Médio Oriente, já neste século XXI, não se tornou pandemia, mas foi um vírus que surgiu. Antes disso, falou, falou do Congo e, de, e macacos, etc. Hoje sabemos que a origem da, da, da sida, que é uma origem de um macaco no Congo nos anos 30, e veja que tempos. Uma transmissão do humano macaco nos anos 30 do século passado. E sabemos através da informação genética, se, para haver mutações e elas se acumularem, nós sabemos o que foi preciso para aparecer esse vírus do HIV, o vírus da, da SIDA. E, portanto, essas coisas estão sempre acontecendo, não há novidade nenhuma aí. E, e portanto, agora aconteceu uma alteração genética, que é um jogo imprevisível, aquilo é um jogo imprevisível, porque é aleatório, é uma cópia em que alguns elementos na cópia saem errados. Está sempre a acontecer. E quando isto se acumula de uma maneira imprevisível, que tem consequências, nós vemos. Quando se acumula de uma maneira que, é, que não tem consequência nenhuma visível, também está sempre a acontecer. Só que é que não vemos as consequências. O que é que aconteceu aqui? É que há uma alteração, faz com que o vírus tenha uma capacidade de penetração em humanos e nós não temos. É, é, muitos outros penetram humanos. O problema é que nós não temos defesa. Agora, também é uma coisa nós e sempre foi assim vamos adquirir defesas até naturalmente quer dizer por um lado a vacina é uma ajuda mas naturalmente as pessoas vacinadas dificilmente claro que há casos mas dificilmente voltam a ter o mesmo grau de infecção o mesmo tipo de a mesma infecção o que significa que nós ao longo de toda a história há certas coisas que já tivemos e que agora já nos fazem mal porque nos a isso a virula já não existe mas já foi dado o exemplo já não existe. Quer dizer, os vírus das varíolas, existem alguns vírus das varíolas guardados num laboratório, num sítio muito pequeno, só para saber que existem. É, a biodiversidade, para não prejudicar a não eliminar, mas já não existe espalhado na natureza. E ainda bem, ainda bem. Mas os vírus da varíola estiveram espalhados no mundo. Tiveram espalhados no mundo. Nós com a vacina, nós conseguimos que eles fossem altamente reprimidos. Esperemos, enfim, esperemos. Esperemos que não volte a aparecer nenhum vírus... Uh, Tão letal como este, mas não temos nenhuma garantia disto, pode voltar a acontecer. O que a ciência diz é que estes processos são naturais, pode voltar a acontecer. Por outras palavras, nós somos parte, para o bem e para o mal, da grande árvore da vida, que é uma árvore em mudança permanente. Então sempre que acontecer processos. A vida é a multiplicação constante. E ao fazer a multiplicação do ADN, há mudanças. Há mudanças. Há, acho que a maior parte das mudanças passam despercebidas. Aliás, isso é para o mal. É, a nossa origem é essa. Qual é a origem? O um falei da origem do Homo sapiens. a Homo anterior. Mas a origem são erros que se acumulam. A certa altura são espécies diferentes. Por outras palavras, não existiriam as várias espécies, se não, digamos, da grande árvore da vida, se não houvesse esse processo. Portanto, quando, quando uma pessoa está a dizer que há ali um processo maligno, por amor de Deus, quer dizer, toda a árvore é evolução. Toda a vida é evolução. E, portanto, é para tudo. Para haver humanos, para ver camelos, para ver morcegos, é preciso a acumulação dessas pequenas diferenças. E está-me a dizer, só agora é que houve? Não, está sempre a haver. Vai continuar a haver? Vai. Só que é que são para se acumular uma nova espécie, e algumas estão ameaçadas, mas outras estão a nascer, são precisos milhões de anos. E, portanto, a nossa a nossa escala natural, a nossa idade natural, uma pessoa vive hoje 70, 80 anos, no máximo, com os preços da medicina, mas não dá para nos aperceber das lentas mudanças que se dão no incrível mundo da vida Muito bem, eu penso que está talvez na hora de terminarmos esta, esta sessão quero, quero agradecer a todos pela, pela, pela participação interessantíssimo debate que se seguiu à, à excelente intervenção do, do Carlos Filhaes. Uh, e não sei se o, se, o, se o professor José Eduardo Franco quer encerrar a sessão uh, só uh, agradecer novamente ao professor, ao professor David Marçal esta excelente participação que a todos os enriqueceu e há muito tempo que esperávamos esta, este seminário convosco e obrigado a todos os presentes especialmente aos doutorandos em estudos Obrigado. e também a todos obrigado. aqui Sendo doutorandos, também participaram, das que os seminários são abertos a eh, quem eh, tiver interesse em participar, para que também contribuir para a partilha do conhecimento eh, extra-muros universitários. Obrigado, muita saúde, eh, bom regresso a casa e muito sucesso para os vossos livros tão interessantes, que estão a, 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 a nos ajudar a fazer crescer a nossa literacia científica. Muito obrigado. Obrigado. obrigado.